Oi meninas, vou ensinar vocês a fazer a unha que é com o filtro dos sonhos e a pena. O esmalte que eu usei foi o negro fosco da Lapogê. Ele fica já fosco já. É que eu vou colocar spike nessa unha aqui do meio. Os esmalte dessa unha que eu vou usar vai ser o Floripa da Lapogê, o Domingo no Parque e o Azul Celeste. A esponjinha é aquela esponjinha de maquiagem. Essa esponjinha aqui, ó, eu uso todos os lados delas, como vocês podem ver. Só que aonde eu passei o esmalte, elas não dá para aproveitar. Ó, pode usar todos os lados, só que não dá para aproveitar elas, tem que jogar fora. Então, como o pacotinho vem com 9 lados dessas esponjas, até que compensa. Eu vou passar o azul. Eu vou passar o amarelo. Molha bem a esponja com esmalte. Eu vou passar o Floripa. A unha que eu passei foi uma mão do branco só. Vou encostar e vou dar batidinhas. Vou repetir de novo com o azul. Para fazer esponjado, eu gosto de usar o esmalte da Lapogê ou da Top Beauty. Eles são esmaltes mais consistentes e a cor fica bem bonita na unha. Vou passar o rosa. Pode ver que eu molho bem a esponja. Vou encostar na unha. Vou fazer bem nos cantinhos. E vou dar leves batidinhas. Vou encostar na unha. E vou dar leves batidinhas. Não precisa repetir de novo, que ele já ficou bem forte, como vocês podem ver. Agora eu vou pegar a colinha, que é a colinha da First Kiss, que é a colinha em gel. Na verdade, ela é a cola de Super Bond, só que ela é com pincel de esmalte. Vou passar só no meio da unha. Eu pego um palitinho normal. Os spikers eu já deixei aqui separadinho. São os spikers quadradinho, mas eu vou colocar eles virado, ao contrário. Eu coloco e aperto. Ó, coloca. Só coloca na unha e dá uma leve apertadinha já com o próprio palito. Vou encostar. Vou colocar eles mais afastadinho. Ó, pra remover depois esses spiker, às vezes é difícil, depende da unha da cliente, é difícil de sair. Daí é só retirar com uma espátula mesmo. A cola não prejudica em nada a unha e ela sai também normal. Prontinho, colei os spiker. Eu vou pegar o pincel que é o da Condor, o 402 O0, que é o pelo de Marta, como eu já falei nos vídeos anterior. Eu usei a tinta, vou usar a tinta da Nature Colors, a preta. Como vocês estão vendo em todos os meus vídeos, eu só tô usando essas tintas, não uso mais tinta de tecido. Eu vou puxar um risco meio torto na unha. Do lado desse risco, eu vou puxar riscos para dentro. Vou fazer do outro lado, vou fazer eles mais viradinhos para dentro, ó, um do ladinho do outro. Vou molhar o pincel de novo e vou fazer mais um pouquinho. Vou acender o risco do meio e puxar um cabinho para fora. Vou vir aqui por baixo e vou só acendendo mais um risquinho da pena. Tá pronta a pena. Eu vou fazer o filtro dos sonhos. Aqui em cima da unha eu vou fazer meio círculo com o pincel mesmo. Vou puxar um risco do meio maior. Vou puxar mais um risquinho do lado menor e outro risquinho do lado menor. Vou fazer um risco assim, o outro assim e vou puxar como se fosse igual da pena. O outro mais embaixo, puxo de um lado, puxo do outro e completo dentro igual da pena. Vou fazer de um lado, do outro, só dou uma completadinha. Aqui eu puxo um risquinho reto, abro um aqui, abro o outro e no meio eu fecho. Aqui
eu faço outro assim. Aqui eu faço como se fosse um V virado. Agora eu vou pegar o esmalte. Deixa eu só virar. Eu vou pegar o esmalte rosa, o pink. Esse trabalhadinho eu faço com o próprio esmalte. Vou pegar o palito mesmo e vou fazer bolinha aonde tá o risco preto. Fazer uma, duas. Fazer aqui uma, duas. Fiz duas bolinhas. Agora eu vou fazer com um azul. Só uma gotinha do esmalte azul. Vou fazer no meio. Vou fazer no meio e no cantinho em cima da pena. Vou fazer mais um no meio e vou fazer um no cantinho. Lá em cima, eu faço um no meio, um no canto e outro no outro canto. Aqui vocês podem preencher como vocês quiserem. Daí eu vou pegar o amarelo, só uma gotinha, e vou também fazer umas bolinhas com o amarelo. O excesso do esmalte eu tiro com a acetona e o palito. Em cima eu passo o removedor, o protetor da cor, que é o da Lapogê. Essa unha aqui eu já deixei pronta. Se vocês quiserem deixar o esmalte fosco, pode deixar. Se não quiser deixar o esmalte fosco, é só passar o protetor da cor, que é esse aqui da Lapogê. Como vocês podem ver, ó, uma unha tá brilhosa, a outra tá fosca. Esse acabamento aqui que eu fiz, que eu deixei que fica bem brilhoso, é por causa do protetor da cor. Esse material todinho que eu usei, cola, esmaltes, fora o pincel, só o pincel que eu não tenho. O pincel, como eu sempre falo, vocês podem comprar numa casa de tintas normal. Tem vários locais que vende esse pincel aqui, é o Pelo de Marta, da Condor. E o restante do material eu tenho à venda na minha loja virtual. Espero que vocês gostem desse modelinho.